ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Operação Maus Caminhos da Polícia Federal desarticula esquema de desvio de mais de 100 milhões de reais de recursos da saúde do Amazonas. Durante a ação, 15 pessoas são presas, entre elas empresários, médicos e funcionários públicos. Na Alameda Cosme Ferreira, motoqueiro morre depois de ser atropelado por ônibus articulado. Mais caro, gás de cozinha sofre reajuste de 6%. Segurança reforçada, 850 policiais militares devem atuar só na capital no dia das eleições. E ainda aumenta o número de impugnações e representações junto ao Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas. O Jornal em Tempo desta terça-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A operação Maus Caminhos da Polícia Federal e da Controladoria Geral da União prendeu 15 pessoas acusadas de desviar mais de 110 milhões de reais de recursos da saúde do Amazonas. Entre os presos estão empresários, médicos e funcionários públicos. As investigações iniciaram há 2 anos, depois que a Controladoria Geral da União constatou o desvio milionário de recursos públicos do Fundo Estadual de Saúde do Amazonas. O esquema era operado pelo Instituto Novos Caminhos, que agia com outras 3 empresas na prestação de serviços na saúde. Quando nós fomos ver a distribuição dos recursos do Fundo Estadual de Saúde, nós verificamos que uma organização social denominada Instituto Novos Caminhos recebia cerca de 40% de todo o recurso destinado ao Fundo Estadual de Saúde. Isso nos chamou a atenção e a partir daí nós começamos uma investigação. Desde 2014, o Instituto Novos Caminhos recebeu mais de 220 milhões de reais do governo do Amazonas para administrar as UPAs, unidades de pronto atendimento em Manaus e em Tabatinga, no interior do Amazonas, além do Centro de Reabilitação Abdelaziz, em Rio Preto da Eva. Foi feito um comparativo entre o Hospital 28 de Agosto, que é o maior hospital aqui de Manaus, com as 3 unidades, né? A gente chegou-se ao valor de que o hospital recebia no período de 2 anos, 123 milhões, enquanto essas 3 unidades receberiam aí 276 milhões de reais. Em 2 anos. A diferença é que o Hospital 28 de agosto, ele realiza procedimentos de alta complexidade, ele realiza cirurgias, ele tem diversas especialidades. UTI, enquanto essas unidades eram unidades de pronto atendimento, que faziam um atendimento ambulatorial, faziam exames simples. O Estado, ele, por exemplo, ele contrata o quilo da lavagem de roupa hospitalar a R$ 2,77. O Instituto Novos Caminhos pagava R$ 14,00 por um quilo de roupa hospitalar lavada. Nós estamos falando em toneladas de roupas. A investigação da CGU apontou que, nos últimos 2 anos, a organização criminosa desviou 112 milhões de reais da saúde do Amazonas. E enquanto faltavam equipamentos e atendimento de qualidade nas UPAs, os membros da quadrilha ostentavam, comprando mansões, carros de luxo, avião e até helicóptero. Fica muito claro que realmente o grupo ostentava um elevado padrão de luxo, né? Muito acima aí da realidade de qualquer brasileiro e brasileira. Os mandados de prisão e busca e apreensão foram cumpridos no Amazonas e nos estados de São Paulo, Goiás, Minas Gerais, Belo Horizonte e no Distrito Federal. 15 pessoas foram presas em Manaus, entre elas uma servidora do Fundo Estadual de Saúde, identificada apenas como Keitiane. Todas as empresas envolvidas no esquema pertencem ao empresário Mohamed Mustafa. Nesta primeira fase, a polícia descartou a participação de políticos no esquema. Não há pessoa com foro privilegiado, tá? Investigado nesse inquérito. Isto não quer dizer que não possa sair dos fatos que estão sendo apurados, das informações que virão para os autos até agora, que surjam aí pessoas com prerrogativa
algum tipo de prerrogativa para investigação criminal. Além de um avião e um helicóptero, a polícia apreendeu 7 carros de luxo, documentos, notebooks e computadores. Todos os presos vão responder pelos crimes de organização criminosa, falsidade ideológica, peculato, fraude em licitação e lavagem de dinheiro. O governo do estado do Amazonas informou por nota que vai solicitar à Polícia Federal acesso às informações sobre o Instituto Novos Caminhos e determinou que a Secretaria de Estado da Saúde inicie imediatamente o acompanhamento direto da gestão das unidades de saúde atendidas pelo Instituto. A Justiça Federal aceitou a denúncia oferecida contra o amazonense Osíris Moriz Lundi pelos crimes de promoção de organização terrorista, associação criminosa e corrupção de menores. Ele é um dos 8 investigados na Operação Hashtag, a primeira antiterrorismo no Brasil. Osíris ficará detido por tempo indeterminado. A Operação Hashtag investiga a possível participação de brasileiros em uma organização criminosa internacional com uma célula do Estado Islâmico no Brasil. E o gás de cozinha está mais caro. O reajuste foi de 6% nas distribuidoras aqui da capital e o novo valor já está valendo. A botija de 13 quilos aumentou R$ 3,00. Foi para R$ 55,00. Alessandro, que trabalha como autônomo, sabe. Agora vai ter que pagar mais caro pelo gás de cozinha. Vai ficar um pouquinho difícil, né, com esse problema que está tendo aí, nessa crise que o Brasil está sofrendo, né, a população também está sofrendo, e mais agora o gás, né, de R$ 52 para R$ 55, né, vai complicar. Difícil para ele, difícil também para o Diogo, empresário. No restaurante da família dele, para fazer as comidas são necessárias 12 botijas de 45 quilos por mês. Apesar disso, por enquanto, ele vai manter o valor do quilo da alimentação. A gente tem que se esforçar ao máximo, regrar de um lado, baixar de outros custos para poder não passar tudo isso para o cliente. Nesta distribuidora, os preços já foram reajustados. A botija de 5 quilos foi de R$ 26 para R$ 27,00. A de 8, de R$ 36 para R$ 38,00. E a de 13, de R$ 52,00. Para 55. Como muitas pessoas já sabiam dos aumentos, os clientes do seu Jaime se anteciparam. Alguns dias fica, o movimento cai, as vendas caem, mas depois de uns 4, 5 dias volta, tudo normal, porque os clientes antes já se abasteceram, aí estão tudo cheio. Né? Sempre quando tem um reajuste é assim? Sempre é assim, mas depois volta tudo normal. Mas o pessoal precisa cozinhar, né? Segundo as empresas de gás aqui do Amazonas, estão entre os motivos do reajuste o dissídio da categoria, a correção da inflação e o alto custo no valor do transporte das botijas de gás. É que a maioria vem do sudeste daqui do país. Todo ano há esse reajuste no gás de cozinha, também conhecido como GLP. E o consumidor já percebeu isso. Basta lembrar de quanto se gastava há 3 anos, por exemplo, e comparar com o preço atual. Antigamente a gente chegava a gastar no máximo cerca de R$ 2.000 por mês. A gente chega a gastar hoje no máximo mais de R$ 3.000. A polícia apresentou hoje Dariel Amorim Ribeiro, acusado de envolvimento em vários assassinatos, entre eles um duplo homicídio em 2014. Dariel foi preso no último dia 8 de setembro no Hospital Platão Araújo, na Zona Leste de Manaus. Ele foi vítima de um acidente de trânsito e na hora se identificou como Rodrigo. Dariel, que também era líder do tráfico de drogas no bairro da Paz, foi encaminhado à cadeia pública. Em instantes, motoqueiro morre atropelado na Zona Leste de Manaus e ainda eleitor de olho nos candidatos. Número de processos junto ao TRE aumenta nas eleições deste ano.